frente do monumento do Paris Dakar. Mais cedo eu voltei pra gelar.
termal, porque agora vai ter um banho mega termal, frio. Fica lá até amolecer o corpo. Banho tomado. Branco de novo. Olha a cara do Samuel, como é que tá agora, né? Ó. Kleber desistiu dessa viagem e queria ver um vulcão, essa vai dedicada para ele. Aí o teu vulcão, Kleber.